é o simplão de tudo. Pode parecer mentira a história de pescador, mas eu não conto mentira, é verdade, sim, senhor. Sob a sombra da paineira, sempre brinco beija-flor, quando a primavera veste o sertão com sua cor. De manhã o sol clareia, beija sua terra, amor. Tô morando na cidade, mas essa triste saudade mora nesse cantador. Um rio manso refresca a tarde quando é calor, cantando às suas margens um passarinho cantor. Violeiro e viola, melodia e trovador, o artista e a arte, as raízes de valor. Se o senhor não viu, não sabe, vá lá ver, não acabou. As cores da natureza, o milagre da beleza que a mão divina pintou. Preso no brilho da lua, o meu olho já ficou. Por causa de uma morena, esse caipira chorou. Mas a solidão não nasce onde a alegria brotou. Eu cantei para as estrelas, logo essa dor passou. O meu sertão é remédio para peito sofredor. Quem canta a tristeza espanta, por isso o caipira canta pro sertão que lhe ensinou. Conhece a beleza de um cafezal em flor, parece um tapete branco que a natureza bordou. O arrozal no banhado, cor de ouro madurou, mas vale bem mais que ouro nas mãos de quem lhe plantou. O amor semeia a semente na terra que preparou, a esperança germina, enche o sertão de vida, por isso sertão eu sou. Um dia ainda lhe mostro a terra que me inspirou, uma viola que fala e um violão chorador. Em noites de lua clara, eu caipira sonhador, escava no chão os versos que o coração me falou. Meu senhor, lá não importa se é pobre ou se é doutor, minha terra é casa aberta que acolhe na hora certa. Foi assim que me pessoal, tudo bem? Gente, hoje eu tô aqui em Mato Grosso do Sul, né? Tô aqui naquele Hotel Fazenda Recanto do Sossego, né? Aqui na região de Deodápolis. E como eu não resisto, né, gente? Levantei de manhã cedo, o papagaio cantando, ó. Vê? Ó, papagaio. Ó, um coelhinho aqui, gente, ó. Chegando o coelhinho aqui, ó. Que coisa mais linda, né? Olha só. Gente, aqui tem vários coelhos aqui. Aqui é criado solto. Solto, solto, só. Pode ir pra onde ele quiser. E vai só aumentando.
Gente, o outro vídeo que eu fiz aqui, o vídeo foi muito bom. O pessoal procurou bastante a pousada aqui. Diz o irmão que recebeu ligação de Pernambuco, de vários estados. O pessoal vieram no final de semana aqui se hospedar através do vídeo que vira aqui no canal Simplão de Tudo. E eu fico muito contente, hein, gente? Saber que a gente tem esse alcance tão grande, né? E o pessoal confia, né, no canal, onde a gente pousou e tal. E o pessoal veio aqui pousar, né? Isso aí a gente fica muito contente mesmo, gente. Hoje, e ele tá lá cuidando da lida dele, né? Lá pra dentro. E eu falei, eu vou dar uma filmada aqui pro pessoal tá conhecendo aqui, gente. Ó, o pessoal que não viu o outro vídeo, né? Ó, mais um coelho aqui, gente, ó. Isso aqui já é diferente a qualidade dele, ó. Ó lá. Ó, gente, tudo solto. Vamos lá, gente, vocês tá. Olha as galinhas. Olha as galinhas. Ah, aqui tá com um galizezinho, tá vendo? Ó, ó. Olha que lindinho. Gente, olha que coisa mais bonita, né? Ó. Meu Deus do céu, a natureza é linda, né, gente? A natureza é linda. Vamos lá. Olha, gente, mais coelho ali, ó. Ó, mais coelho aqui, ó. Ele tem um branco. Ó. Tudo à vontade. Ó. O galo cantando. Ó. Olha a angolinha lá, gente, ó. Fazer um zoom aqui. Angola branca, gente. Eu acho linda a angola branca, hein? Ó. Os coelhos são mansinhos, gente. Mansinho. Ó. Quem quiser vir na pousada dele aqui, gente. Ó. Depois eu vou deixar o telefone aqui na tela. Deixar o telefone aqui pra vocês. Se quiser entrar em contato, quiser vir passar um... Gente, aqui é um lugar bom pra trazer criança. Sabe por quê? Porque aqui a criança tem contato com a natureza, com os animais, né? Com os animais, né? As crianças têm contato com os animais. E tem lugar que você vai, e às vezes tem... Tem lugar que você vai, é piscina, é aquelas outras coisas aradas, que não é raiz, né? Aqui é raiz. Ó, o bicho já ficou bravo ali, ó. O que foi, rapaz? Você tá bravo? Ó, gente. Queria o cabritinho daquela outra vez. Ó o galão bonito. Eita, galão bonito. Aí tudo meio manso, gente, ó. Manso. Olha o cabritinho, gente. Olha o cabritinho, que bonitinho. Ó. Esse aqui é o menino lá. Coisa mais linda, gente. Olha só. Eita, bichinho bonito. Ele pode passar a mão de você, pode? Pode passar a mão de você? Eita, que carneirinho lindo. Aqui tá o pai e a mãe ali, ó. Pai e a mãe, gente. Ó. Pai tem a carinha meio feia, meio de brabo, ó. O que você tá brabo, rapaz? Isso aqui é a família, gente, ó. Pai, a mãe e o filho. Levanta, pessoal, viu você? Levanta, levanta, rapaz. Levanta, seu orelhudo. Olha lá, gente, olha a orelhona dele, ó. Olha o tamanho da orelhona daquela também. Levanta, rapaz, levanta. Pessoal, viu esse em pezinho, levanta. Levanta, rapaz, levanta. Olha que você é preguiçoso, rapaz, levanta. Levanta, rapaz. Olha, gente, que bonitinho, né? Ó. Que coisinha mais linda, né? Que coisa linda. As galinhadas, gente. Gente, uma porca que criou aqui. Será que ela tá aqui? As galinhas tupetudas, gente. Ó, ó. Ó o tupete. Ele vai no salão direto, né? Pra manter essa. Ó, olha só. Ó, gente, não dá nem pra ver direito o olho dela, ó. Também tá vendo o olho dela, gente. Olha aí. Olha só. Ó. Não dá nem me vendo, na verdade. Eita. Olha lá, gente. Olha que coisa bonita essa cena, né? Ó. Coisa mais linda. Os coelhinhos, gente. Olha os porquinhos novinhos, gente. Aquele dia eu mostrei no outro vídeo, tinha criado. Ó, já estão andando por aqui já, ó. Eita, que bonitinho. Ó. Olha lá, gente, esse porquinho. Esse porquinho aqui é uma raça diferente. Aquele dia falou o nome da raça, mas não tô lembrado. Não tô lembrado o nome da raça. Aí é bonito, hein, ó. Olha os porquinhos. Que bonito, gente. Aqui já é o maiorzinho, ó.
É maiorzinho. Vamos, rapaz. Olha, gente, a raça desse aqui. É a raça dele, gente, ó. Olha esse aqui, o barrigudinho. Olha um monte de Angola aqui, gente, ó. Olha, tudo reunido aqui. Tudo novinho. Aqui é uma garzezinha sura, ó. Tem uma garzezinha sura. Olha, gente, que bonitinho. Ó. Tá ali passando óleo nas penas. Ele é manso demais, hein? Esse arisco ia embora, né, gente? Tá solto. Muito lindo. O porquinho tá acompanhando aqui a reportagem. Olha o porquinho aqui. Correu. O irmão já tirou o leite, gente. Cheguei atrasado hoje aqui. Leite quase madrugada. Eu tinha tirado leite. A mini vaca ali, gente. Ele já tirou o leite hoje. Tá cobre vazio. A mini vaca aqui, ó. Olha mais coelho ali, ó. Ali uma perua. Perua. Gente, aqui é delicioso, hein? É uma delícia, pá. A criançada ficar olhando os bichinhos, porque todo lugar que você vai tem bicho, ó, ó, tem um porquinho correndo, olha lá. A vaquinha, a vaquinha é mansinha, a vaquinha, vamos ver se ela é mansa. Cadê? Cadê, se é mansinha? É mansinha? Hã? Opa, não é tão mansa não, né? O que você quer tirar na minha cabeça, hã? Eita! Eita, vaquinha, essa aqui é a mini vaca, gente. É a mini vaca. Mini vaca. Isso aqui parece que tá a prenha, gente. Parece que tá prenha. Já tem animal, ele tem um pavão, ó. Pavão ali, ó. Bem solto na natureza também. Ah, aqui tem dois, gente, ó. Olha que bonito. E outro lá. Fez a voa, gente, ó. Que a voa. É criado que nem galinha solto os pavão. Coisa bonita, né, gente? Coisa linda. Tem mais um porquinho ali, ó. Mais um porquinho ali. Assim, esse porquinho é bonitinho, né, gente? Pra quem tem uma chácara, colocar uns porquinhos desse aí lá. Que coisa maria. Ele vende, gente. Quem quiser comprar, só. Só pesquisar também aí no Google, né? Hotel Recanto do Sossego, né? Hotel Pousada Recanto do Sossego. Hotel Recanto do Sossego, né? Hotel Fazenda, na verdade. Hotel Fazenda Recanto do Sossego. Deixa eu passar aqui, vaquinha. Sai. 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 Vai. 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 Vai pra lá, rapaz. Queria pegar eu aqui. Olha o galão grandão aqui, gente. Ó. Aqui já é outro. Ó. Outro galo. Epa, tá espirrando. Gente, quero ver se eu vejo os porquinhos. Aquela vez tinha três porcos que criou, né? Três porcos que criou. Olha lá os porquinhos lá, gente. Eita, olha uma galinha aqui. Vamos lá ver. Ah, o bichinho já correu tudo pro meio do mato. Ó. Aqui é o lugar dos porcos fuçar, gente. Lugar da bagunça deles, ó. Ó. Ah, porquinho, tomara que não seja brabo. Ó.
Olha pra aqui, novinho. Olha pra aqui, novinho. Ah, coxa. Olha que bonito, gente. Olha que lindo. Ó, que bonito, né? Ó. Ali o filhotinho, olha o filhinho dela. Que dia tava, tinha recém-nascido. Deve fazer quase uns 30 dias. Olha lá, vem chegando a família. Vem chegando, vamos ver o que tá acontecendo. Coxa. Olha, gente, coisa mais linda. Imagina as crianças vendo esses porquinhos aqui, ó. Tudo mansinho, ó. Pra criança ter contato com a natureza, né? Ó, ali a mãe de novo, ali, ó. Lá a mãe. Tudo mansinho, gente, ó. Ah, tá tudo perto de mim aqui, ó. Olha só, olha aqui. Eita, quer mamar, quer? Lá, ali tem os porquinhos, quer mamar, ó lá. Pode vir mamar, não fica com vergonha não, né? Fica com vergonha não, pode vir mamar, ó. Gente do céu, olha aí, que cena mais linda, né? Ó, tudo eles vindo mamar. Gente, olha aquele pequenininho que bonitinho. Olha só, olha lá, olha lá. Gente, os porcos tudo me rodeou aqui, gente. Ó, tudo me rodeou aqui. Na verdade, ela deitou pra descansar, não deitou pra vocês mamar, não. Ó. Gente, essas porcas aqui, tudo mãe já, né? Adulta, né? Nem parece, né, gente, ó. Nem parece, ó. Coxa. E mansinha, gente, ó. Ai, que coisa mais mansinha, olha aí, danhada. Imagina as crianças virem aqui passar mano de porquinho, brincar com o bichinho, a carinha dele, ó. Ó. A carinha dele. Tem cara de mal, mas não é mal, não, ó. Ó. Eita. Quer carinho, quer? Quer carinho? Quer carinho? Gente do céu, é muito mansa, hein? Mansa demais, olha. Olha os porquinhos. Olha o porquinho. O porquinho tá um pouquinho mais risquinho. E aquela ali? Vamos ver aquela ali, você é mansinha. Ele já ficou mais um pouquinho com medo. Olha, isso aqui é muito mansa, hein, gente? Isso aqui é muito mansa, hein? Ó. Essa aqui, mansa demais. Tudo isso é mansa, na verdade, né? Olha lá, lá tem outra lá com os porquinhos. Vamos ver a outra? Olha lá, outra lá. Só tem que os porquinhos rajadinhos. Tem um que é bem pequenininho, gente, olha. Bem pequenininho o porquinho, ó. Bem pequenininho. E ali tem mais um. Um coelho, ó. Mais um coelho ali comendo milho, o resto sobre os porcos. Os porcos vão comer grama. Gente, ó. E a porca tá me acompanhando, gente, ó. Tá me acompanhando, ó. Coxa. Me acompanhando, né, os porquinhos. Você gostou de mim? Olha lá os pavões lá em cima, gente, lá. Que eu mostrei aquela hora lá. Ó. Olha os pavões lá. Pavão. Olha a gazezinha ali. Você tá carente de carinho, tá? Você tá carente. É. Ô, Dozinha, meu Deus do céu. Dozinha, né? Você levou sorte, você tá aqui na pousada, você não vai virar torresmo, né? Tá aí só pra criançada ver você, né? Aí, assim. Ó, ela foi pro meio do mato. Gosta de ficar na grama, olha lá, olha lá, os porquinhos correndo, ó. Queria filmar aqui de pertinho esse novinho aqui, mas. Você já viu o papagaio cantando? Ó. Não é muito mais bonito o papagaio na natureza, né, gente? Cantando, né? Imagina, pra ele voar aqui tudo, né? E bonito, né? E bonito. Ó, tem uma coruja no toco lá. Olha o papagaio. Olha lá, olha lá. Opa, olha lá. Olha lá. Vamos lá. Vamos ver a coruja, deixa eu filmar ela de pertinho. A coruja lá, gente. A coruja. Olha a caça de manso. Olha a voa já.
tem um bando de peru também que eu não vi eles hoje. Vi só uma só. Olha outra galinha segura lá, mano. Tá galizadinha segura. Olha lá. Olha lá. Galizadinha segura. Ah, aqui dentro deve ter mais. Aqui, gente, isso aqui é o lameiro dos porcos, ó. O João colocou ali uma pingadeira pra ficar pingando, pra manter a... manter cheia da água aqui, ó. A poça de água deles. Ah, aqui tem uns par deles, gente, ó. Ah, olha que grandão, bonito, hein? Olha esse aqui. Coxo, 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 coxo. Ó. Eita. Eita, deitado. Coxo, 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 coxo. Vamos, rapaz, levanta. Fica de preguiça. Olha lá, gente, ó, bonito. Ó, o porco deitado. A galinha tá solta, porque ela tá aí dentro. Serve pra comer algum resto que sobe de milho. Coxo, levanta, rapaz, tá gordão. Deixa ele levantar. Coxo, coxo. Levanta, rapaz. Levanta, rapaz. Levanta, rapaz. Levanta, rapaz. Gente, olha que gordura desse porco. Meu Deus do céu. Vai. Levanta, rapaz. Levanta. Levanta. Ó. Levanta pra não ver você. Levanta. Levanta. Levanta, rapaz. Coxo, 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 coxo. Ai. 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 Ah, rapaz. Aí, rapaz. Olha. Que bonito, né, gente? Olha. Meu Deus, que porco gordão. Olha só, gente. Olha. Olha. Olha o gordura desse porco. Ó. Olha só. Olha o lombo dele. Gente do céu, eu nunca vi um porco assim pessoalmente tão gordo assim não, ó. Olha só. É muito gordo, não é o lombo desse, hein? É virado em banha, né? Ei, bichão. Olha o outro lá. Cadê, garimpo? Tá pra frente, tá? É, gente. Coisa bonita, né? Cabritinho agora levantou. Cabritinho agora. Aquele dia deu um pulo, cabritinho, novinho. Cara, que mansinho, gente, olha. Que gostoso fazer um carinho no cabritinho, olha. Ixi, nossa, que coisa mais linda do mundo, né? Ixi, nossa, que coisa mais bonita. Olha, gente, que mansinho. Olha, muito lindinho, né? Muito lindinho, carneirinho. Olha o louro passando. Né? Vamos correr, rapaz. Anda, rapaz. Aquele dia estava animado, porque é até muito cedo, né? Ah, aqui tem mais uma. Ah, aqui acho que é piruzinho. Não, é pavãozinho. Ah, é ali o filho dela, lá. Os filhos da pavoa. Olha, gente. Olha os filhos. Olha. Tudo pavão, gente, é tudo pavão. É tudo pavão. Deve botar aí no mato, tocar no mato, né? Olha só. Fechar aqui, tudo sem escapar. Ó, o galão tá cantando. Canta aí, galão. Gente, que coisa mais linda os pavãozinhos, né? Olha. Olha só. Olha, que coisa mais bonita. Olha, gente, isso aqui é aquele pavão que abre aquele leque do rabo, né? Ó. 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 Deve ser o pai e a mãe, eu acho. Ou é só as duas mães. O macho tem um rabão grande. Mas tem época que cai o rabo dele, gente. Tem época que cai o rabo dele. Ah, gente, aqui tá os peru. Aqui, ó. Ó.
Aí, que bonito. Ó. Ó os peru. Ó. Bonito, né, gente? Ó. Alô! Alô! Olha que bonito. Alô! Alô! Bonito demais, hein? Gente do céu, que coisa mais linda. Imagina as criançadas vendo isso aqui. Ó. Gente, trai os filhos para vir passear aqui. Gente, tenho certeza que eles vão gostar. E aqui é muito barato a pernoite, gente. Muito barato. Eu paguei R$120, gente, a pernoite só aqui. Para você estar contemplando essa natureza tão linda, né? Ó. Olha só. Olha. Muito bonito, né, gente? Ó. Alô! Eita, gente, que bonito aqui lá. Parece um pavão, né, gente? Olha que coisa mais linda, meu Deus do céu. Olha, gente, isso aqui, olha isso aqui. Ó, o show. Olha o show deles. Ó. Olha o show. Acho que eles estão seduzindo a fêmea, viu, gente? Tá seduzindo a fêmea mesmo, eu acho. Ó. Tá seduzindo a fêmea. Olha lá o papão dele lá. Ó. Ó, o bicho lindo, gente. Olha aí. Que coisa mais bonita. Muito bonito, né? Bonito mesmo. Alô! Hoje não quer barulho, não. Olha, gente, então. É, um tem um rabo branco, outro rabo mais colorido, gente, ó. Mais carijosão, né? Ó. Ó, o chão, ó. Muito bonito, muito bonito. Gente, peru não é uma coisa muito fácil de criar não, viu? Mas aqui como cria bem soltão no meio aí, eles criam coisa mais bonita, né? Eles não gostam de ficar preso, né? Em lugarzinho pequeno, né? Bonito esse peru. Alô! Ai, ai. Ele fica parecendo criança, né, gente? A gente gosta demais dessas coisas, né? Pertinho dele, pode. O que que dá? Aqui é brabo, gente. Vamos saber agora, né? Aqui é brabo. Aqui é brabo, peruzão? Hã? Ou não? Hã? Será que são brabo? Ó. Eita, aí, gente, pertinho, que bonito, ó. Ó o rosto deles. Ó, ó. A barbelona dele lá. Ó, a barbelona dele lá, ó. Aí por cima do bico a barbelona. Como é que você vai comer com esse bico, com a barbelona? Hã? Olha o outro mais pertinho. É muito lindo, né, gente? Lá dentro tem. Tá. Olha lá, dentro tem mais, gente, ó. Dentro tem mais, ó. Esse aqui, ó. É novo, acho que é novo. É novo é as fêmeas, né? Olha o galizézinho lá. Olha lá o galizézinho, gente. Fala que aqui tem tudo para as criançadas ver, ó. Isso tem muito bicho solto aí, gente. Não mostrei quase nada. Tem bastante galinha de Angola. Tem muita coisa aí que fica no meio dos pastos que não dá para gente ver, ó. Coelho de novo aqui dentro, ó. Ó, coelho de novo, ó. Aqui parece que não mata a cor deles, né? Ó. Olha só, ó. Tá preso não, né? Tá solto. Aqui entrou aqui dentro. Aqui é tudo solto. Tudo solto. E bonito, né? Lindo demais. Vou encostar a porteira aqui. Ai, ai. Vamos lá. Shhh. Shhh.
assim de novo. Ó. Ó. E manso, hein, gente? E manso, hein? Manso. Olha as galinhas de Angola lá em cima, gente. Ah, tá tudo tomando água. Vê se eu mostro elas pra vocês, ó. Aí, tá tudo tomando água, gente. Olha a coelha lá no meio do mato, não, gente. Olha lá, olha lá. Ah, olha lá no meio do mato. Olha lá as galinhas de Angola, gente, que elas vão sair. Ah, toma que elas não saem. Olha lá, tomando água lá. Né, gente? Aí. É um bando. Gente, imagina ela em meio desses pastos aqui. Isso aumenta, né? E diz que elas botam 6 meses sem parar, gente. 6 meses sem parar. Aí depois que vai chocar. Você imagina a galinha botar 6 meses sem parar um ovo por dia? A galinha de Angola, né? Meu Deus do céu, aumenta demais. Isso aí é bom, gente, que eles comem inseto, comem escorpião, comem as coisas, né? Que ficam na beira da casa assim. Setinho perigoso, né? Aqui tem bastante, hein? Aí só. Tem isso que eu falo, ó. Imagina a molecada aqui. Imagina as crianças aqui, gente. Tem charrete pra eles andar, fazer um passeio de charrete, tudo. Gente, depois do final do vídeo, eu vou deixar o primeiro vídeo que eu fiz aqui. Que a criançada andando de charrete. Depois eu vou mostrar pra vocês verem. Criançada e eu também andei de charrete também aqui, gente. Vou deixar, e daí no outro vídeo vai estar o telefone aqui da pousada. Aí vocês assistem o outro vídeo que vai estar o telefone. Vocês vão ver um pouco lá da frente. Apesar que eu não filmei bem lá na frente os quartos, tudo. Mas o mais interessante aqui, gente, é você ver a natureza como ela é, né? Os animais, as crianças, né? Ó, ó. Não tá marisca não, gente, as galinhas. Ó, as galinhas de Angola. Ó, as vacas chegando aí, ó. Ó, gente, que cena mais linda do planeta. Ó. Eita, galinhada de Angola. Ó. Aí. Que bonito. Tem um corredorzão aqui que eles pagam pra ser de charrete, gente. Eles pegam aqui, ó. E andam aqui. Vai lá na frentão andar com a molecada, né? Ó. Ó. Gente, eu não sei vocês, mas eu acho um charme as Angolas, né? Assim no sítio, na chácara, nas fazendas, né? Bonito. Ó. E elas andam só em bando, gente. Ó. Andam tudo em bando, ó. Tudo em bando, ó. Ó. A outra tá chamando lá na frente, tá vendo, gente, ó. Ela deve ser a... o silhueiro da frente. Ó, tá chamando, as outras tá indo tudo, ó. Tá indo tudo. Ó, as outras aqui, ó, indo pra lá também, chamou, ó. Ó. Elas vieram tomar água, gente. Água limpinha ali do coxo. Ó, ó os louros, gente, ó. Aqui, ó. Vai passar dois aqui, ó. Louro. Bonito demais, né? Bom, gente, quem quiser visitar o Hotel Fazenda Recanto do Sossego, eu vou deixar o link do Instagram deles, né? Aqui no primeiro comentário desse vídeo. Você vai lá nos comentários, nos primeiros, e vai estar o link para você visitar o Instagram deles, que lá tem várias imagens lindas desse lugar maravilhoso.